Boa tarde a todos e todas. Está reaberta a sessão. Sessão da ordem do dia, 9 de outubro de 2024. Em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido, assim emendada. Projeto de lei número 1513-A de 2023, de autoria da deputada Verônica, que declara como patrimônio histórico, cultural e material do Estado do Rio de Janeiro, o CEABR, Centro de Estudos Afro-Brasileiros Ironides Rodrigues. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. A emenda de redação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Em votação, a redação do vencido, assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai autógrafo. Antes de anunciar o segundo projeto, eu queria aqui parabenizar o encontro que foi realizado, começou hoje, nessa manhã, o encontro nacional de bombeiras militares que foi sediado pelo Estado do Rio de Janeiro esse ano. O nono encontro das bombeiras militares. O encontro abriu hoje com diversas palestras e estará acontecendo até amanhã. Desejamos ali boas-vindas a todas as participantes do Brasil e aqui em plenário quero dizer da nossa alegria de sediar esse encontro, deputado Jairi, deputada Érica, deputada Marta Rocha, e desejar aí boas-vindas, dizer que o nosso Rio de Janeiro está sempre de braços abertos para todo o Brasil. Ficamos muito felizes de sediar esse encontro para as nossas soldados do fogo. Parabéns, em homenagem a vocês, hoje eu vim com uma blusa vermelha, em homenagem às nossas bombeiras de todo o Brasil que estão aqui no nosso estado hoje. Parabéns pelo encontro, parabéns ao Coronel Tarcísio, a primeira-dama que esteve ali presidente, parabéns a todos os organizadores. Anuncio, em segunda discussão, redação do vencido, projeto de lei número 4509-A de 21, de autoria do deputado Márcio Canella, que altera a lei 9085, de 10 de novembro de 2020, para instituir a campanha Depressão Não é Birra, durante a celebração da Semana Estadual de Conscientização da Depressão Infanto-Juvenil, na forma que menciona. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a autógrafo. Anuncio o projeto de lei número 2278-A de 23, de autoria da deputada Dani Monteiro, professor Josimar e Élica Takimoto, que institui a política estadual de prevenção à violência física, psicológica, patrimonial e moral ao entregador e à entregadora de aplicativo em serviço. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, pessoas que aprovam, permaneçam como estão, aprovado para declaração de voto a deputada Élica Takimoto, uma das autoras. Presidenta, antes de mais nada, quero dizer que Vossa Excelência fica muito bem de vermelho, combina muito bem essa cor. Bom, eu queria dizer sobre a importância desse projeto de lei número 2278/2023, que institui a política estadual de prevenção à violência física, psicológica, patrimonial e moral, entregador e entregadora do aplicativo e serviço. Fizemos uma audiência pública aqui, Tia Ju, muito grande, com as três comissões, eu participando como a Comissão de Ciência e Tecnologia, onde ouvimos, como deve fazer uma audiência pública, ouvimos vários entregadores. E a situação, os casos de racismo, de violência psicológica, ora, foi uma coisa assim, que mexeu muito comigo, me deixou assim, muito emotiva, muito preocupada com toda a situação. Então, acho que esse projeto de lei é um projeto queria parabenizar, eu queria, Dani Monteiro chegou agora, deputada, queria parabenizar essa iniciativa e dizer o quanto que é necessário que a gente precisa acolher essas pessoas que nos atendem tanto, que foram tão, que são tão importantes na nossa vida. É isso, já parabenizando aqui a deputada também, Dani Monteiro, autora do projeto. Deputada Dani. Obrigada, deputada Élica. A gente vem trabalhando, senhora presidenta, deputada Élica, deputada Dani Balbi, também nessa parceria
para efetivar o tema dos entregadores e entregadoras aqui na casa. A gente bem sabe que boa parte desse tema é trabalhista e, portanto, pertinente a um debate da União, mas aqui nos cabe, sim, pensar as condições de trabalho desses trabalhadores. Esse projeto a gente fez ainda no início da legislatura, à luz de alguns casos atendidos, né, pela CDH. Comissão de Direitos Humanos aqui atendeu o Max Ângelo, que foi um entregador em São Conrado, que foi agredido com uma coleira de cachorro em plena luz do dia, lá em 2023, em São Conrado, por uma cliente de aplicativo. João Eduardo de Jesus também, ele foi atendido pela comissão em maio, pois foi impedido de usar o tal do elevador social pelo condomínio que foi fazer a entrega. Newton, que é para nós um dos casos mais emblemáticos, Newton tomou um tiro na perna, na coxa, aqui na região, simplesmente por se recusar a subir e entregar um açaí. Então, aquele cliente que não podia descer para pegar o açaí, pôde descer para atirar em Newton. E como esse caso de Newton, de João, de Max, há inúmeros outros. Há casos, inclusive, deputada Tia Ju, de execução de motoristas não de entrega, mas motoristas de aplicativos, que são executados em áreas de milícia e tráfico aqui no nosso estado. Isso tem se tornado, infelizmente, cada vez mais comum. Então, a proteção social, deputada Élica, a proteção humana desses trabalhadores nos cabe aqui, sim, no estado. E aí eu quero agradecer a todos os deputados e deputadas que votaram favoráveis, porque a partir desse projeto, que em breve virará uma lei, a gente conseguirá produzir estatísticas sobre as violências sofridas. Hoje, as estatísticas, deputado Carlos Ludmink, que temos, é apenas das próprias plataformas, que trazem dados, inclusive, de assédio e violência sexual para entregadoras, mas o Estado, o poder público, pode e deve produzir dados. Além disso, vincular informações sobre os direitos trabalhistas desses entregadores, como, por exemplo, não é obrigado a subir nos condomínios. É incentivar também pesquisas sobre o tema. Então, esse hoje que se torna a primeira política pública direta, né, que se tornará para entregadores e entregadoras, fruto do trabalho de diversas comissões aqui dessa casa, é um pontapé inicial para lidar, deputada Célia, com a indignidade que esses trabalhadores sofrem. Se a gente fala tanto em combater o tráfico, o crime organizado, a gente precisa ter renda na mão do trabalhador. E para o trabalhador ter renda, ele tem que ter dignidade para trabalhar. Não pode ter sua vida ameaçada porque cumpriu a sua função e ainda assim um cliente acha que não foi suficiente, como foi o caso do Newton. Você não pode ter a sua humanidade rechaçada, como foi o caso de Max, que apanhou com uma coleira de cachorro. Eu vi, impressionante. Essas coisas não podem acontecer e é isso que esse projeto tenta coibir de alguma forma, mas nós sabemos, né, deputada Élica, que é só o início de um grande trabalho. Fruto da audiência pública, como a nossa deputada aqui falou, terão outras proposições, já há na casa tramitando, e que a gente espera que também conte com a sensibilidade da presidência para vir à pauta também, porque a situação é séria. Hoje, falar de entregadores e entregadoras é falar da empregabilidade da juventude. E falar da empregabilidade da juventude é falar do futuro da nossa sociedade. Então, é um assunto que interessa a todos, a todas e a todes. Vamos juntos e obrigado novamente a todos os deputados que aprovaram. Deputado Carlos Mink. Presidenta Tia Ju, Vossa Excelência tinha certeza que eu ia pedir a palavra para declarar voto. Primeiro, para dizer isso que é Vossa Excelência... Isso é mais certo do que o sol que está atrás das nuvens. Primeiro, para dizer que Vossa Excelência está presidindo o Poder Legislativo do Rio de Janeiro. Depois, para declarar meu voto favorável ao 2278, PL de autoria dos deputados, das deputadas que são maioria, Dani Monteiro, Élica Takimoto e o meu companheiro professor Josemar. Política Estadual de Prevenção à Violência Física, Psicológica, Patrimonial e Moral do Entregador e Entregadora. Estão aqui presentes aqui as deputadas coautoras, Dani Monteiro e Élica. Vossas Excelências foram num ponto nevrálgico. Porque a violência existe na sociedade, deputado Jari, ecossocialista. Existe na sociedade. Só um minutinho, deputado. Alguém Samuel tá com... Malafaia, o seu
É, o microfone está aberto, ele está na plataforma online. Boa tarde. Boa tarde, Samuel Malafaia. Boa tarde. Então tá, tá parcialmente perdoado. Mas então, continuando, eu dizia que eu falava das deputadas Dani e Érica, e também o Josemar, que eles foram num ponto, já iria um ponto nevrálgico. Porque a violência existe na sociedade, a nossa sociedade, infelizmente, é muito violenta. Mas ela... Hã? Ah, mas ela acaba sendo mais forte em cima daqueles mais desprivilegiados, mais desprotegidos. Então, as pessoas com deficiência, pessoas pobres, mulheres são vítimas, a quantidade de feminicídio, e foram bem em cima da entregadora e do entregador. O que acontece? As pessoas se acostumaram, deputada Élica, sobretudo no tempo da pandemia, só faltava o entregador subir com a pizza e ainda botar no micro-ondas para esquentar, né? Só faltava isso, deputada Dani Monteiro. Eu dizia que no tempo da pandemia as pessoas se acostumaram tão mal, só faltava pedir para o entregador subir e ainda botar no micro-ondas para esquentar a pizza, né? Então, realmente, obrigações totais, direito zero, né? Tratamento abaixo... abaixo de cão, e os cães já não são bem tratados por muitos, que há essa violência. Então, vocês foram bem. Primeiro, informar os direitos. Depois, cadastrar as agressões. Depois, obrigar o INSPE a fazer uma estatística especial que oriente políticas públicas. Vocês cercaram vários lados do problema, vendo agora que houve essa audiência pública, que seguramente trouxe sugestões para vocês enriquecerem vossos projetos de lei. Então, eu queria dizer que eu votei favoravelmente, com muita convicção, porque é muito difícil, deputado Jari, ecossocialista, você combater a violência genérica. Você fala, a sociedade é violenta, assim, o que eu vou fazer? Rastejar que nem uma minhoca, não sair de casa? Não, você tem que identificar cada uma delas, ver o que, que caracteriza, quem comete, como proteger, como informar, como mobilizar a sociedade para não deixar essas pessoas desprotegidas, desassistidas, vítimas da insanidade, da brutalidade que a nossa sociedade produz todos os dias. Infelizmente, é uma máquina de moer carne, uma máquina de produzir violentos assassinos. E temos que criar antídoto, vacina. Entendo que esse projeto é uma vacina por direitos e uma vacina contra a violência. Vocês estão de parabéns. Obrigado, presidenta Tia Ju, do Poder Legislativo do Rio de Janeiro. Obrigado, deputado Carlos Mink. Anuncio, em segunda discussão, o projeto de lei número 6020, de 22, de autoria do deputado Jari Bittencourt, que declara o município de Italva como a capital da cavalgada. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Anuncio o projeto de lei número 2588, de 23, de autoria do deputado Luiz Paulo, Andrezinho Siciliano, Índia Armelau, Marina do MST, Rodrigo Amorim, Dani Monteiro, Célia Jordão, Franciane Mota, Marta Rocha, Samuel Malafaia, delegado Carlos Augusto, Fred Pacheco, Jari Oliveira, Carlos Mink, Renan Jordi, que dispõe sobre diretrizes para a proteção de saúde dos consumidores em shows, festivais e demais eventos de grande porte no âmbito do Estado do Rio de Janeiro e da outras providências. Só o deputado Jairi, que não pode estar como coautor nesse projeto, porque ele não era deputado em 2023. Vai haver uma correção. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vai autógrafo. Projeto de lei número 3209, de 24, de autoria do deputado Fred Pacheco e Vitor Júnior, que declara como patrimônio cultural e material do Estado do Rio de Janeiro a missa de São Miguel Arcanjo, celebrada na Igreja Nossa Senhora de Fátima, no município de Niterói. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai autógrafo. Para declaração de voto, deputado Jari. Senhora Presidenta, boa tarde. Boa tarde. Só para retificar aqui, o projeto de lei 2588, 2023, já estava na casa. Mandato efetivo.
Não, o senhor, Vossa Excelência, sim, é o deputado Renan Jordi. A senhora falou Jari. Ah, perdão, é Renan Jordi. Renan Jordi é que não pode, porque não estava na legislatura. Em 2023, Vossa Excelência não estava aqui. Anuncio em primeira discussão o projeto de lei número 4776 de 2021, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que declara patrimônio cultural e material do Estado do Rio de Janeiro a roda de samba, QG do samba e compositores e amigos do Bezerra da Silva e da outras providências, em pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela condicionalidade de cultura favorável com emenda de assuntos municipais e desenvolvimento regional favorável. Relator, deputado Verônica Lima, Dani Balbi e Carlos Macedo. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, as emendas da Comissão de Cultura. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, projeto assim emendado. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Anuncio. Em discussão única, projeto de resolução número 123 de 23, de autoria da deputada Dani Balbi, que concede o Prêmio Cidadania, Direito e Respeito à Diversidade, a Gilmara Cunha. Pareceres da Comissão de Normas Internas, Proposições Externas, favorável. Relator, deputado Renato Miranda. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vai à promulgação. Com a abstenção do deputado Rosenberg Reis. Abstenção. Abstenção do deputado Samuel Malafaia. Anuncio o projeto de resolução número 244 de 23, de autoria da deputada Franciane Mota, que concede o diploma Paul Signe à Ordem de Malta. Pareceres das comissões de normas internas e proposições externas favorável. Relator, deputado Jorge Felipe Neto. Em discussão, não havendo quem queira discutir. Encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Anuncio o projeto de resolução número 6681, de 2024, de autoria do deputado Jari Oliveira, que concede o diploma Ulisses Guimarães, pós-morte ao senhor Maestro Fernando de Oliveira de Almeida, pareceres da Comissão de Normas Internas e Proposição Externa, favorável. Relator, deputado Fred Pacheco. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Anuncio o projeto de resolução número 805 de 2024, de autoria do deputado Guilherme Delaroli, que concede o diploma Abdias Nascimento à senhora Regina Lúcia da Silva. Pareceres da Comissão de Normas Internas, Proposições Externas, favorável. Relatores, deputado Rodrigo Amorim. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Anuncio o projeto de resolução número 865 de 24, de autoria do deputado Dionísio Lins, que concede a medalha Tiradentes, respectivo diploma, ao médico doutor Luiz Mendonça. Pareceres das comissões de normas internas e proposições externas, favorável. Relator, deputado Jorge Felipe Neto. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Para a declaração de voto. Deputada, só para presidente, te ajudo. O deputado Jari autorizou a coautoria no projeto. Aberta a coautoria para o projeto do deputado Jari. Obrigado, deputado. Deputado Munir, como coautor. Anuncio. Indicação legislativa número 216/2019. De autoria do deputado Brazão, que solicita ao excelentíssimo senhor governador do Estado o envio de mensagem dispondo sobre a criação de unidade do Colégio da Polícia Militar no bairro do Engenho da Rainha, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres das comissões de indicação legislativa favorável. Relator, deputado Felipe Pobel. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à publicação. Presidenta. Abstenção da deputada Élica Takimoto, do deputado Carlos Mink. Mais alguém? Abstenção? Bancada do PSOL. Abstenção também. E o deputado também. Jairi. A bancada do PSB se abstém. Explico rapidamente por quê. Porque, veja, nada contra ter um colégio da Polícia Militar.
que é diferente de transformar uma unidade educacional em unidade cívico-militar, são coisas diferentes. Mas isso aí, pelo que eu vi, seria dentro do orçamento da educação, que já falta dinheiro para professor, para tudo. E esse é o terceiro ou quarto projeto criando a mesma coisa, cada um num bairro diferente. Né? Então, haja escola, depois tem que ter concurso, né? Essas pessoas vão fazer o curso, deputada Tia Ju, mas depois não tem um concurso. Então, isso daí acaba sendo uma coisa ligeiramente assim assado. Mas tudo bem, não votamos contra, nos abstemos, porque o dinheiro viria da Secretaria de Educação. Anuncio, incluído na ordem do dia, de acordo com o inciso 1º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária em primeira discussão, projeto de lei número 3893 de 2024, de autoria do deputado Vinícius Cozolino, que altera a lei 5.515 de 22 de julho de 2009, que dispõe sobre a criação do programa Banco de Currículo do Estado do Rio de Janeiro e da outras providências, para criar diretrizes, objetivos e mecanismos de aprimoramento do programa Banco de Currículos, incluir a criação de uma ferramenta digital para disponibilização de currículos. Pendente de pareceres das Comissões de Constituição e Justiça, Trabalho, Legislação Social, Seguridade Social, Ciência e Tecnologia, Economia, Indústria e Comércio, Orçamento, Sinalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Senhora Presidente, o parecer pela constitucionalidade com emendas. Obrigada. Pela Comissão de Trabalho, Legislação Social e Seguridade Social, deputada Dani Balbi. Deputado Val Ceasa. Deputado Flávio Serafim. Parecer favorável. Pela Comissão de Ciência e Tecnologia, deputada Élica Takimoto. Acompanhe a CCJ, presidente. Pela Comissão de Economia, Indústria e Comércio, deputado Bruno Boareto. Acompanhe a Comissão de Constituição e Justiça. Pela Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, deputado Vinícius Cozolino. É autor. Só autor, senhora presidente. Não pode. Deputado Bruno Boareto. Pelo menos é mais digno. Agora está baixo, Jordi. Pela aprovação, presidente. Com os pareceres emitidos, em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação as emendas da CCJ, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovada. Em votação, o projeto assim emendado, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai a redação do vencido para a segunda discussão. Para a declaração de voto, o autor da proposta, o deputado Vinícius Cozolino. Senhora Presidente, senhoras e senhores deputados, demais presentes, boa tarde. Este projeto é fruto dos diálogos regionais que tivemos aqui neste plenário, realizado pela Frente Parlamentar da Juventude, da qual eu sou coordenador, em junho deste ano, resultado de um dos encontros promovidos em nome do Y20, o Grupo de Juventude do G20, e que reuniu diversas lideranças de juventude de todo o Estado do Rio de Janeiro para discutir temas das mais diversas áreas, entre eles, empregabilidade da juventude. Nós sabemos que a juventude é a faixa etária que mais sofre com o desemprego historicamente em nosso país, e propor uma ferramenta, principalmente para aqueles jovens mais vulneráveis que não possuem uma rede de pessoas que possam lhe oferecer empregos, é uma forma de diminuir a desigualdade em nosso país. Isso me traz, senhora Presidente, muita satisfação. Esse projeto
ele traz, além da criação do aplicativo, objetivos e diretrizes que buscam garantir a esse banco de currículos uma estratégia para que ele seja devidamente utilizado, trazendo valorização também às competências dos jovens, para que eles não apenas arrumem o emprego, mas que eles sejam alocados de acordo com as suas vocações. Então, eu agradeço aos pares pela aprovação da matéria. Obrigado. Presidenta Tiaju, eu e a deputada Célia Jordão, que somos colegas do deputado Cozolino da CCJ, vamos fazer uma intervenção, deputado, pela inconstitucionalidade do seu projeto. Ele está duvidando, mas estamos nós dois aqui, se a gente não declarasse o apoio, ele ia ficar muito triste, ia chorar muito. Então, eu e a deputada Célia Jordão resolvemos, deputado Luiz Paulo, também da CCJ, resolvemos em bloco os CCJoteiros declarar o apoio ao Vinícius Cozolino, porque ele introduz uma ferramenta da modernidade. Todo mundo não consegue pegar um emprego porque não tem estágio. Élica, olha que prestígio. Já tem o deputado Amorim. A bancada da CCJ, só falta o presidente declarar apoio ao nosso deputado Cozolino, nosso membro efetivo aqui. Agora ele está, olha como ele está rindo. Ele já estava rindo por causa da eleição lá, agora está rindo à toa, está levitando já, já está 3 centímetros acima do solo. Mas ele foi muito bem nesse projeto. Outros projetos já têm quórum super qualificado. Com o presidente da CCJ também. Presidente, deputado Fred, CCJ completa. Olha o prestígio do Cozolino. Olha, e que não é por ele ter se dado bem na votação, é pela qualidade do projeto dele. A gente já tinha dito que os estágios... Só falta abrir com a autoria. Exatamente. Então, deputado Vinícius está sempre de olho na empregabilidade da juventude, do primeiro... Aliás, a deputada Célia também tem projetos nesse sentido. E usar a modernidade para facilitar a vida de quem vai ter seu currículo cadastrado, vai ter mais oportunidade, é tudo de bom. E Vossa Excelência mostrou que é um constitucionalista com viés social. Parabéns, deputado Cozolino. Para declarar voto, deputado. Para declaração de voto, deputada Célia Jordão. Bom, declaração de voto ao projeto de lei 3893 de 24, de autoria do nobre deputado Vinícius Cozolino, por óbvio, é favorável. Dizer que é uma ferramenta de extrema necessidade. Em meu município foi criado esta mesma ferramenta, mas com o nome de Banco de Talentos, para disponibilizar, não é, via internet, currículos de pessoas, de profissionais jovens, não é, aqueles que estão querendo se inserir novamente no mercado de trabalho, para que as empresas, as novas empresas, os empreendedores, possam fazer essa consulta. E, principalmente, não é, aquela questão do QI, que é justamente o quem indica, é que o deputado Cozolino visa combater através dessa ferramenta, disponibilizando para todos, de maneira transparente, né, aqueles profissionais que desejam uma oportunidade de emprego, né, e de renda em sua vida. Então, parabéns, deputado Cozolino, pela sua iniciativa. O projeto ainda vai voltar em segunda discussão, mas eu queria aqui deixar registrado desde já o meu voto favorável e dizer também que essa iniciativa em meu município, chamado Banco de Talentos, funciona e funciona muito bem e de maneira transparente. Parabéns. Parabéns. Nada mais havendo a tratar na ordem do dia. Pela ordem. Antes, porém, conceder um pela ordem, como já acabou as eleições, com certeza não será ringue. Então, a gente, pelo menos em algumas, né? Em algumas cidades. O ringue agora é contra o Guanabara. Seguindo o protocolo determinado pelo nosso presidente, né, a gente vai conceder hoje pela ordem, que é a voz dos deputados, mas cumprindo os protocolos da casa. Deputado Pobel, logo em seguida, deputado Rodrigo Amorim. Obrigado, presidente. Presidente, o Rio de Janeiro conheceu o trabalho de fiscalização
da Comissão de Combate à Desordem Urbana, feito por mim, feito pelo deputado Alan Lopes, pelo deputado Rodrigo Amorim, enfrentando a máfia do reboque, enfrentando a indústria da multa, enfrentando o Detro. Mas só que as eleições passaram e a máfia do reboque começa a botar seus tentáculos de fora novamente. Eu recebi hoje inúmeros vídeos, inúmeras mensagens de moradores de Magé, mais especificamente em Piabetá, onde a máfia do reboque hoje ameaçou atuar. A máfia é essa que persegue o trabalhador, persegue, né, aquele que tem a sua moto, seu carro como instrumento de trabalho, e a partir do momento que a máfia do reboque, ela retira, ela toma o seu bem, que é seu instrumento de trabalho, seja sua moto ou seu carro, Rodrigo Amorim, está jogando aquele cidadão no desemprego. E aí, eu peço aqui mais uma vez ao secretário da Polícia Militar, ao secretário da Polícia Civil, que não deixem utilizar essas duas instituições honradas para dar legitimidade a essas operações irregulares. As operações, presidente, não têm, né, caráter de educação, não têm caráter de salvar vida. O único intuito dessas operações irregulares são meramente arrecadatórias, são operações caça-níqueis, mas que, pô, está tirando do trabalhador. E hoje eu recebi inúmeros vídeos, imagens de Piabetá. Dizer para a população: as eleições acabaram, nós não vamos tolerar que a máfia do reboque volte a atuar no estado do Rio de Janeiro. Nós temos o Estatuto da Blitz aprovado nessa casa, inclusive com voto favorável de Vossa Excelência, presidente, e que só falta o governador, deputado Rodrigo Amorim, sancionar. Manda para cá, pô, a mensagem vai sancionar o Estatuto das Blitz. Nada mais é do que dos direitos e deveres dos cidadãos, pô. Só isso, mais nada, mais nada. Fazer com que essa máfia pare de atormentar a população do Rio de Janeiro e dizer à população que nós estaremos nas ruas fiscalizando, sim. Se tiver que sair na porrada, vamos sair na porrada, sim, para defender o cidadão de bem. Porque hoje eu recebi esses vídeos e não vamos tolerar essas máfias voltando com conluio de alguns prefeitos. Inclusive, estou falando de Magé e o deputado Vinícius Cozolino aqui presente. No decorrer do ano, desse ano, assim que montaram uma operação, eu entrei em contato com o prefeito Renato Cozolino e, de imediato, ele mandou cessar toda e qualquer operação irregular na cidade. Foi de pronto. Então, eu faço aqui, tem que dar a César o que é de César. Então, peço a Vossa Excelência que leve mais uma vez essa mensagem ao prefeito Renato Cozolino, que sempre foi solícito, e, de imediato, ele cessou essas operações irregulares na cidade. Então, presidente, o que a gente quer aqui é parceria com os prefeitos para que não deixe esse sacanagem se perpetuar no Rio de Janeiro, que é de longa data. Já basta o Detro, que só existe no Rio de Janeiro, continuar atormentando os trabalhadores. Que nós vamos ainda, mais uma indicação legislativa aprovada nessa casa, deputado Rodrigo Amorim, que o governador sentou em cima dela, que é a extinção do Detro. O Detro tem que acabar. O Detro só serve para fazer, né, o jogo das empresas de ônibus. E dito pelo ex-presidente Rogério Onofre do Detro, ele recebia 1 milhão por mês das empresas de ônibus de propina. Será que isso não acontece ainda? Ou será que parou do nada? Então, presidente, fica aqui o meu apelo ao governador. Sancione o Estatuto das Blitz, governador. Obrigado, presidente. Simples, é só uma sanção. E eu já ia sair na defesa do prefeito Renato Cozolino, porque eu sei da seriedade dele, com certeza. O que aconteceu foi sem o consentimento dele e ele tomará providências novamente. Foi deputado aqui conosco, muito sério e comprometido com a população. Deputado Rodrigo Amorim. Presidente, aproveitar o ensejo da fala do deputado Felipe Obel, obviamente, reforçar a necessidade. Vai fazer agora 1 ano que foi aprovada uma indicação legislativa e não veio a mensagem de algo que o próprio governador se comprometeu conosco. Textualmente gravou um vídeo, agora recentemente fez um outro vídeo que eu particularmente não gostei, porque bota na conta única e exclusivamente do agente de segurança pública, do policial militar, como se aquele indivíduo, o policial militar, fosse o grande vilão da história. Na verdade, o vilão, em que pese dentro de qualquer corporação haver as peças podres, mas não se pode macular a instituição com um discurso equivocado.
Na realidade, quem é o detentor da inteligência da máfia, do reboque, da indústria, da multa, é justamente as instituições que se locupletam dela. Por exemplo, o Detro, que é uma vergonha e não existe em nenhum lugar do Brasil, a não ser no Rio de Janeiro. Então fica aqui o recado. E aí aproveito o ensejo, presidente, deputado Pobel. Estou ouvindo muita gracinha por aí sobre... Aqui tem que reverenciar, né? O deputado Luiz Paulo, com toda a sua história, seu cabedal, foi muito feliz em dizer que políticos têm assessores, mas no caso do quinto andar do Palácio Guanabara existem obsessores. E aí eu soube que teve gente que antes de vir para a CPI contratou media training. Eu quero saber quem pagou o media training, porque é caro. O salário de... né? Menos de 15 mil reais por mês contratar um media training é caro. Se juntar com aluguel em lugar nobre, com as festâncias, com as pagelâncias, a conta não fecha. Mas se prepararam para vir para a CPI, fizeram um script de tentar se sair bem das perguntas, mas a gente revelou aqui que uma servidora da SEDAI veio aqui e fez a maior vergonha da história das CPIs, possivelmente. Passou vergonha aqui nesse parlamento. Caindo em contradição, revelando a cretinice como é gasto o dinheiro da SEDAI. A gente fez, determinou que em 72 horas fosse enviado para essa casa um relatório de algumas perguntas e ignoraram, não mandaram absolutamente nada. Isso não é uma afronta aos membros da CPI, a mim, não. Isso é uma afronta ao Poder Legislativo. Fazem o que querem com o Poder Legislativo, sapateiam na cara do Poder Legislativo. E mais do que isso, eu não vi nenhum gesto por parte do governo, mas, sobretudo, da SEDAI, em exonerar essa mulher incompetente e nitidamente sem nenhum compromisso com a transparência e com o dinheiro público. Isso é motivo de demissão por justa causa. Se tivessem decência, era motivo para ter exonerada imediatamente, não fez até hoje, e ainda ficam tirando onda com a nossa cara, dizendo que passou essa fase. Quero deixar aqui de forma bastante objetiva um recado. O resultado final de uma CPI é o relatório final. E eu falo na qualidade de relator da CPI. Esse relatório final tem a capacidade de indiciamento. E o que não faltaram foi prova ali de perjúrio, foi prova ali de mentiras, foi prova de malversação de dinheiro público. E falo isso sem medo de errar. Pode me processar por calúnia, pode se socorrer de quem quer que seja. Está claro ali o absurdo, nesse pedaço que a gente chegou, da questão da publicidade e patrocínios, da afronta com o cidadão do Rio de Janeiro, pagador de imposto. Então fica um recado aqui, que podem comemorar aí à vontade, dizendo que, olha, superaram essa fase. Não superaram não, senhor. Não superaram não. A CPI continua e vai haver um relatório final. E já que a gente está falando sobre segurança, já que a gente está falando para concluir, presidente, eu queria fazer mais uma recomendação. Já fiz uma recomendação de demitir sumariamente essa mulher da SEDAI. Faço uma outra recomendação. Parece que a eleição acabou, agora todo mundo está amigo. Eu quero lembrar, o atual prefeito esculhambou e sapateou na cara do governador, falando da segurança pública. Eu tive a oportunidade no debate de dizer para o prefeito que ele está tão interessado na segurança pública, mas quando o ex-secretário da PM foi demitido pelo péssimo resultado que apresentava, o atual prefeito foi lá e deu um carguinho para ele. Agora eu faço uma outra recomendação. Se o atual prefeito está tão preocupado com a segurança pública, por que que não devolve o incompetente secretário, delegado, que atualmente ocupa a segurança pública do município do Rio, devolve para a Polícia Civil? Não está preocupado com a segurança pública? Eu não consigo compreender por que que o governo não toma uma atitude e devolve. Traz de volta. Vai ser delegado lá na fronteira do Estado. Vai cumprir a sua missão como policial civil. Então, é sempre... acabou a eleição, tudo se pacifica. É entrevista agora, um elogiando o outro. Era inimigo até ontem. Agora todo mundo é amiguinho.
todo mundo passa por cima das ofensas e os vilões somos nós. Nós somos os vilões. Então fica aqui o recado, demita essa incompetente da SEDAI e devolva o incompetente da ordem pública do município do Rio de Janeiro. Obrigado, presidente. Nada mais havendo a tratar, passa-se a ordem, expediente final. Questão de ordem, presidente. Presidente. Antes, porém, deputado. Obrigado, obrigado, presidente. Gostaria de só registrar a presença do vereador licenciado Léo Gás, secretário de Obras de Bom Jesus, aqui nesse parlamento conosco. Também, presidente, eu gostaria de mandar uma mensagem para o governo, para o governador, que existem algumas situações acontecendo dentro de algumas secretarias do governo. Acredito que o governador não saiba, mas é inadmissível que o Estado ele tome lado para prejudicar o empresário A, B ou C. Eu quero dizer que eu vou levar esse assunto, inclusive, para a CPI da Transparência. Caso isso seja configurado verdadeiramente, seria um crime de grande responsabilidade por alguns secretários de algumas pastas que acham que pode atender alguns grandes empresários para querer esmagar outros menores e, assim, tirando a liberdade do comércio como um todo no Estado do Rio de Janeiro. Então, assim, eu estou tentando aqui o diálogo, tentando entender o que está acontecendo, de fato, se há um envolvimento do Estado direto para asfixiar algumas empresas para favorecer outras, né? Esse é um assunto muito sério que eu ainda estou tomando pé e recebendo algumas documentações de denúncias graves relacionadas a algumas secretarias aqui no governo do Estado. Tá bom, presidente? Obrigado. Deputado Tiago Rangel, também pode encaminhar para a Frente Parlamentar de Direitos Difusos e Coletivos, a qual eu sou coordenadora. É, com brevidade, deputado Bastante. Delegado Boa Carlos tarde. Augusto. Deputado Amorim, deputado Pobel. Deputado Amorim. Deputado Amorim e deputado Pobel estão ali ocupados, pode falar, delegado. Estão ouvindo. Presidenta, no dia 1º de outubro, dia 1º de outubro agora, Pobel, dia 1º de outubro, lá em Nova Iguaçu, na Via Light, em Nova Iguaçu, na Via Light, ocorreu um assalto e uma perseguição com policiais militares envolvidos. Os policiais militares, deputado Pobel, agiram de forma extremamente proficiente, porque eles procuraram, no meio da ocorrência, no meio do assalto, procuraram interceptar o veículo dos assaltantes, atirando na roda. Eles, não conseguindo acertar a roda a contento, eles efetuaram uma perseguição sem motocicletas em número suficiente, pegaram o motocicleta do motoboy, foram na garupa de um mototáxi para conseguir prender os marginais que haviam assolado uma família na Via Light, em Nova Iguaçu. Essa ocorrência chamou a atenção porque não teve tiroteio a ponto de colocar a população, deputado Amorim, em risco. Eles foram eficientes, proficientes, técnicos de efetuar um cercamento a contento, fazendo com que não se efetuasse ali uma troca de tiros, como eu disse, colocaria toda a população iguaçuana em risco. Efetuaram as prisões em outro município. Eu queria aqui, eu nunca faço isso, mas eu vou falar o nome dos policiais e pedir aos amigos aqui que nós reconhecêssemos esses policiais, presidenta, porque a polícia hoje ela sofre com todo tipo de escassez, são síndicos da escassez. E aí os caras vão, fazem esse tipo de milagre, está ruim, mas poderia ficar pior se nós não tivéssemos bravos policiais como os do batalhão, do 20º Batalhão, sob o comando do Coronel Olavo.
Ontem eu vi aqui um deputado da casa falando mal do batalhão. Eu entendo que, às vezes, sabe, a gente quer o melhor para a cidade, mas a gente também não pode fazer com que as pessoas fiquem sem coragem, sem ânimo para trabalhar, no sentido de falar, já que está ruim, deixa ruim mesmo. Nós temos que pensar assim, está ruim, vamos melhorar, vamos fazer o melhor independentemente das nossas condições. E você criticar policiais que se dedicam, policiais que não têm o equipamento necessário, que não têm a escala necessária, que fazem milagre porque, por questões de amor à nossa cidade, por questões de amor à polícia, isso é ruim. É pegar o que já não está muito bom e deixar ainda pior. Então, queria aqui, presidenta, com a sua permissão, falar o nome, exaltar o nome do comandante do 20º, Coronel Olavo, que está trabalhando de forma muito, muito inteligente, com muita dedicação, do Major Rafael Lima, subcomandante, do Major Rafael Lopes e dos policiais envolvidos, que eu tenho muito orgulho de falar o nome deles. O 2º Sargento Paulo César de Moraes, 3º Sargento Celso Nogueira da Silva e 3º Sargento Emerson Moreira Pérez. Muito obrigado, presidente. Eu tenho muito orgulho de dizer que o 20º Batalhão, apesar de todas as coisas que está passando, está fazendo o seu melhor. Parabéns, Coronel Olavo. Muito obrigado por tudo. Obrigado, presidenta. Passa seu expediente final. O primeiro orador inscrito é o nobre deputado Luiz Paulo. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos do tempo regimental. Senhora Presidente, deputada Tia Ju, senhoras e senhores deputados presentes, senhoras e senhores telespectadores da TV Alerj, senhora intérprete da língua de Libras, que leva a nossa voz aos deficientes auditivos. Senhora Presidente, atualizando, presente aqui está o deputado Flávio Serafini, em interlóquio com o deputado Yuri, certamente fazendo avaliações político-partidárias e eleitorais. Ainda há pouco, deputado Serafini, saiu uma notícia que Vossa Excelência teria perdido na Justiça a ação que Vossa Excelência promoveu para assustar uma operação contábil, nefasta, de tirar o dinheiro do Fundo Único do Rio Previdência e alocar na fonte tesouro. Perdeu uma ação, mas não perderá o mérito, porque o Tribunal de Contas do Estado, através da sua Secretaria-Geral, solicitou ao Pleno do Tribunal a suspensão do decreto do governador por agredir diversos dispositivos constitucionais e infraconstitucionais. E o deputado Flávio Serafini também fez uma solicitação similar para obter efeito suspensivo deste decreto. A conselheira relatora acolheu os pedidos e resolveu apensou-os e resolveu ouvir o governador do Estado, né, e seus, a procuradoria, o Rio Previdência, etc. Esse prazo vence hoje e ao longo dessa semana.
e o governo do Estado vai responder ao tribunal. Para o Tribunal de Contas depois decidir. E, além do mais, existe o nosso decreto legislativo na casa para sustar ambos os decretos. Então, sequer, a luta está nos seus primeiros passos. Porque, volto a dizer, tem a representação do próprio tribunal, tem a representação do deputado Serafini, que está junta com a do tribunal, ambas já foram ser arguídas ao governo do Estado para apresentar a defesa, retorna essa semana para depois o tribunal julgar. E ainda tem a sustação do decreto tramitando em PDL, projeto de decreto legislativo nessa casa. Então, estou noticiando que parece que com aquela notícia que saiu, o assunto está encerrado, não está nada encerrado, e concedo a parte ao deputado Flávio Serafim. Exatamente, deputado Luiz Paulo. Vossa Excelência, que é um parceiro nessa luta para que o governador devolva o dinheiro dos aposentados e não tire mais recursos do Rio Previdência, é importante destacar. A gente abriu essa luta em várias trincheiras, perdemos a primeira na Justiça, mas já recorremos. A resposta do governo foi cínica, foi tecnicamente fraca. O governo, por exemplo, na resposta que deu ao juízo, não respondeu porque que descumpriu as leis complementares 192 e 195, que definem que o recurso do petróleo tem que ir para o Rio Previdência. O governo, por exemplo, cinicamente falou, se faltar recurso, o Tesouro vai aportar. Como que o Tesouro vai aportar? A gente acabou de receber a peloa do ano que vem, com uma previsão de 14 bilhões de déficit. 14,6. Exatamente. Então, o governo, na verdade, está sendo cínico, irresponsável, metendo a mão no dinheiro dos aposentados. Não tenho dúvida que a nossa atuação conjunta vai barrar esse processo, seja na Justiça, seja no TCE, seja no plenário dessa casa. Muito bom, senhor, a parte, porque exatamente quis fazer uso da palavra, para reafirmar que a luta continua, a causa é justa e nobre, e o Fundo Único do Rio Previdência tem que ser protegido. Muito obrigado, presidente. Vou me escrever. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Próximo é o deputado doutor Bruno Boareto, e prepara o deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, nobres colegas, uma boa tarde a todos. Senhor presidente, protocolei nessa casa um projeto de lei 4140/2024, que tem como principal objetivo proibir a cobrança de um novo Duda, de uma nova taxa, em caso de reprovação do cidadão na prova prática para obter a CNH, né, a famosa carteira de motorista. A gente falou aqui durante a sessão em absurdos, em problemas como máfia do reboque, tantos outros problemas, e esse é mais um. A gente hoje vive num país onde o cidadão, para ter um documento obrigatório, que é a CNH, é obrigado a custear uma vez e meia o salário mínimo deste mesmo país. Então já é um cidadão sobrecarregado para ter um documento obrigatório. E quando ainda ocorre de ter uma infelicidade de se perder aí na prova prática, de estar nervoso, estar num dia ruim, tem que novamente pagar outro Duda, pagar novas taxas, novos impostos. Então, isso é um absurdo. Então, a gente espera aí com esse projeto de lei regrar isso, dar essa oportunidade ao cidadão, dentro do período do RENASH, de fazer uma segunda, de ter uma segunda oportunidade gratuitamente, para ter tempo melhor de se preparar, tendo em vista que vai ter que pagar mais uma vez a autoescola para ter novas aulas práticas principalmente. Então, a gente quer, de alguma forma, estar coibindo mais esse absurdo contra o cidadão aqui no Estado do Rio de Janeiro, que é não ter o direito de errar num momento difícil, quando vai tirar sua CNH. E garantir que isso não é uma renúncia de receita. O Estado
não pode fazer uma previsão de lucro, de arrecadação, em cima da derrota, de um erro do próprio contribuinte. Então, acredito que a presidência dessa casa vai dar celeridade a esse projeto. Tenho certeza que as comissões e os colegas deputados vão aprovar, porque o grande beneficiado é o povo do Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Bruno. Próximo deputado é o deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, quero, em primeiro lugar, saudar a Vossa Excelência, a todos que nos assistem na TV Alerj. Eu não fiz nenhuma manifestação ainda nessa tribuna em razão do momento pós-eleitoral, mas vejo muitos colegas aqui que tiveram êxito, saíram bem-sucedidos do processo eleitoral, Quero cumprimentar a todos, saudar a todos, aqueles que não tiveram a vitória nas urnas, mas que se colocaram para enfrentar um momento eleitoral tão conturbado, tão difícil, mas necessário à democracia, saudar a todos os colegas aqui. Eu quero me dirigir, em primeiro lugar, dizer aqui especialmente a minha felicidade de enfrentar a eleição no Rio de Janeiro, num projeto que disse desde o primeiro momento, senhor presidente, que tinha o condão, a missão, em primeiro lugar, de fortalecer um partido da dimensão do União Brasil, para que tivesse uma identidade própria. Em segundo lugar, para formatar uma frente conservadora. Eu sou um deputado conservador, bolsonarista, de direita. Então, formatar uma frente conservadora para enfrentar um projeto da esquerda que estava estampado naquela eleição, não apenas na candidatura do PSOL, mas na candidatura de Eduardo Paes, que ele declaradamente se colocou como soldado do Lula. Lamento que em diversas oportunidades, diversas não, na verdade, nós, diferente da eleição de São Paulo, tivemos poucos momentos de embate, mas em todos os momentos que tive, fiz questão de confrontá-lo. Fiquei sem respostas muitas vezes, a população do Rio de Janeiro ficou sem respostas, mas a gente cumpriu a missão e saúdo aqui a todos aqueles que me deram força, que me estimularam, que se solidarizaram e que confiaram no que a gente dizia no enfrentamento. Fica aqui o meu carinho e meu agradecimento de coração. Nós apresentamos propostas para essa cidade, mormente no que diz de respeito à segurança pública e ao cuidado com as pessoas. Eu tive a honra, presidente, de ter ao meu lado aqui nessa eleição, em primeiro lugar, um amigo do coração, um dos deputados mais atuantes dessa casa, e eu disse em todas as entrevistas que dei que é o deputado que mais atuou nas questões sociais nessa legislatura, que é o deputado Fred Pacheco, a quem fica aqui o meu carinho especial mais uma vez. Muito me honrou ter Vossa Excelência ao meu lado. Espero que seja essa de muitas as outras missões que teremos um ao lado do outro. Fazer um reconhecimento, um agradecimento ao presidente Bacelar pela coragem, pela hombridade, cada vez mais se qualificando como um político cumpridor de palavras. Quero dizer que tive muito orgulho e talvez tenha sido escolhido pelo próprio candidato do PSOL como opositor ideológico e tive duros embates com o PSOL. E aproveito o ensejo para você, senhora, senhor que está nos assistindo, estão na mesa da Assembleia Legislativa nesse momento dois deputados do PSOL, que eu discordo de absolutamente tudo o que defendem, que eu me orgulho de ter enfrentado o candidato do PSOL nas pautas ideológicas, sim. O PSOL tentou me tirar do debate, me tirar da candidatura, tivemos confrontos ideológicos, confrontos jurídicos, e me orgulho de confrontar o PSOL em qualquer lugar. Mas, por outro lado, eu sou obrigado a reconhecer o seguinte, está aqui o deputado Yuri, candidato a prefeito da cidade de Petrópolis, uma cidade que eu tenho profundo carinho, uma cidade que eu tive uma votação expressiva, fui o deputado eleito mais votado em 2018, tive uma outra votação expressiva na cidade de Petrópolis na minha reeleição, tenho muitos amigos petropolitanos. Lamento que esse segundo turno
não tenhamos uma candidatura conservadora, de direita, confrontando, inclusive, Vossa Excelência, porque a gente está vivendo uma dicotomia ideológica e que fosse bom o confronto ideológico nesse momento. Agora, fica aqui a minha crítica. Primeiro, a minha solidariedade à população de Petrópolis, que, ao meu ver, está em maus lençóis, porque de um lado tem a esquerda, que eu confronto, mas, de outro lado, eu não posso expressar qualquer respeito a uma candidatura que tem uma figura tão imunda como tal vereador Dudu, um vagabundo da pior estirpe, que está colado na candidatura que faz oposição à Vossa Excelência. Então, lamento profundamente que a alternativa que a população petropolitana tenha, ao invés de votar na esquerda, seja votar numa candidatura que tem um indivíduo como aquele, colado e atrelado, e tirando onda de coordenador da campanha, dando pitaco na campanha, que é um indivíduo que eu não tenho o menor problema. Se o vereador Dudu estiver me ouvindo agora, eu não quero não. Assim, eu lhe desafio que o senhor me processe. Pode me processar por crime contra a honra, se é que o senhor tem alguma. Pode me processar por crime contra a honra. Eu não tiro uma palavra do que eu estou dizendo. Topo o enfrentamento do que eu estou dizendo em referência... não vou nem chamar de Vossa Excelência, que ele não merece. Mas é muito triste que uma candidatura que esteja se opondo nesse momento à esquerda seja uma candidatura que tem uma figura tão repugnante colado nela e que certamente, se for vencedora, que Deus proteja o povo de Petrópolis do que esse tal Dudu vai fazer com o cidadão petropolitano e com a prefeitura de Petrópolis. Um indivíduo repugnante que não merece, não tem honra, não tem caráter, não tem moral, um vagabundo que não merece estar onde está. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Rodrigo Amorim. Próximo é o deputado Yuri. Enquanto o deputado Yuri se prepara, queria anunciar a presença do vereador Eduardo do Blog, de Petrópolis, e também do Marcos Bruno, que é representante partidário também na cidade. Marcos Branco. Marcos? Branco. Marcos Branco. Presidente, meu amigo, companheiro, professor Josemar, antes de tudo, te parabenizar pela candidatura em São Gonçalo, corajosa candidatura que enfrentou duas grandes máquinas, que reafirmou um compromisso com o povo trabalhador, com o povo mais pobre da querida São Gonçalo. Dizer que você é uma referência para mim, uma pessoa que não tem medo de fazer política, uma pessoa que não tem medo de ir para o enfrentamento, e uma pessoa que, como eu disse, assim como eu, está enfrentando as máquinas, o sistema. O que o deputado estadual Rodrigo Amorim, com quem ele mesmo colocou, tenho muitas divergências ideológicas, já tivemos muitos enfrentamentos aqui no parlamento, coloca, apesar das críticas dele ao cão progressista, o que ele coloca é verdade. Olha só, o que, que o grupo do Cláudio Castro, do Bernardo Rossi, do Ingo Rames e dessa turma toda faz? Faz com que a gente concorde numa situação dessa. Que o povo de Petrópolis pode perder muito se esse grupo voltar ao poder. A candidatura que está enfrentando o sistema em Petrópolis é a candidatura do Yuri, que hoje ganha um grande apoio, que é a candidatura do meu amigo, que foi vereador ao meu lado e fez quase 20 mil votos, Eduardo do Blog. Um cara de família, um cara que não tem medo de enfrentar o sistema, um cara que tem uma pauta mais conservadora, mas sempre conviveu bem com as propostas populares que eu trazia para a cidade, um cara que, assim como eu, tem preocupação com as mães atípicas, com as crianças e adolescentes com transtorno do espectro autista, com as doenças invisíveis e raras, com a falta de saúde pública para essas pessoas e com a defesa permanente das profissionais de educação, dos servidores públicos. O que está acontecendo aqui no estado do Rio de Janeiro e que está se reproduzindo em Petrópolis é a responsabilidade de, independente da coloração partidária, fazer uma defesa contra os velhos interesses da política, contra a corrupção, contra aqueles que tiraram os direitos do povo. Em Petrópolis,
Não tem jeito. A gente está há mais de 20 anos com dois grupos no poder. Era o grupo do ex-prefeito, então agora não reeleito, Rubens Bontempo, contra o grupo do Bernardo Rossi. Nós já vencemos o grupo do ex-prefeito Rubens Bontempo. E vamos vencer agora o grupo do Bernardo Rossi, que é, sim, o grupo do candidato Ingo Rames, que traz junto dele tudo que tem de pior na política de Petrópolis. Todos aqueles que estiveram envolvidos nos escândalos da Câmara Municipal, antes de eu e Eduardo sermos vereadores, estão no palanque de Ingo Rames. O governador Cláudio Castro, que quebrou o Estado do Rio de Janeiro, prometeu para Petrópolis um monte de obra e não entregou metade, acabou com o SuperRJ, mesmo comigo lutando muito aqui por essas famílias, e está no palanque de Ingo Rames. Tudo que você percebeu de perda no governo do Bernardo Rossi vai voltar pior agora, porque eles já venderam a cidade. Estão cheios de compromissos, lotearam o governo. E quando um governo é loteado, quem não tem espaço é a população. E por isso, estão me atacando de forma covarde, não no enfrentamento político, não do debate dos problemas e as soluções de Petrópolis, porque isso eu quero fazer e fiz a minha vida toda, sempre de maneira respeitosa e propositiva. Não sou eu que corro do debate, não sou eu o candidato que corre do debate, mas estão me atacando por trás e atingindo o que é mais precioso para mim, a minha família. É vídeo com foto minha e da minha esposa, é montagem falando da minha família, é fake news dizendo que eu defendo coisa que eu não defendo, dizendo que eu fiz coisa que eu não fiz, que mostra o nível da covardia que essa gente está disposta para poder ocupar o poder e tirar tudo do povo. Ninguém pode falar que o Yuri é corrupto, porque o Yuri tem as mãos limpas. Ninguém pode falar que o Yuri foi incoerente, porque o Yuri sempre seguiu uma linha reta. E mesmo como todo mundo que erra e acerta, nunca deixei de estar na rua com as pessoas. Sempre fui o primeiro a chegar quando aconteceu alguma tragédia em minha cidade. Sempre defendi o povo da educação. Sempre defendi os servidores. Sempre estive nas comunidades denunciando o abandono. Denunciei a fila da saúde durante a campanha e fui chamado de mentiroso, enquanto o povo me ligava dizendo: eu estou na fila da saúde, meu filho está esperando o neuropediatra. E eu tinha que responder chorando: você, mãe, você, pai, faz parte de 1.200 famílias que não tem neuropediatra. Senhoras me dizendo que estavam aguardando uma cirurgia vascular. E eu era obrigado a dizer para essas senhoras, na comunidade, que infelizmente elas faziam parte de um grupo de mais de 60 mil pessoas, que não tem consulta, que não tem exame, que não tem cirurgia na minha cidade. É isso que me importa. E não as acusações que estão fazendo contra mim e a minha família. Se o candidato de vocês não tem a coragem de ir no debate e discutir os problemas da cidade, eu peço pela democracia, parem de mentir. E como eu sei que não vão atender o meu pedido, um pedido que não é de um candidato, é de um pai, de um professor, de um filho, de um marido, de uma pessoa honesta que anda nas ruas, antes mesmo de ser deputado, antes de ser candidato a prefeito, eu digo para vocês, eu vou processar todo mundo, porque eu confio na justiça. A gente vai expor todo mundo. Para cada pessoa que difundiu uma fake news, os cabos eleitorais pagos pelo Ingo Rames, a galera que está pendurada na Secretaria de Meio Ambiente do Bernardo Rossi, a galera que recebe um dinheirinho do Cláudio Castro, vocês todos serão expostos, porque vocês podem me acusar de qualquer coisa baixa, vocês podem tentar atingir minha família, mas eu não vou deixar, e não vou deixar, e vou para cima de vocês para mostrar o que vocês são, corruptos, que querem vender a minha cidade. Só que vocês encontraram um problema no meio do caminho, uma pessoa que bota Petrópolis acima de tudo e que está se juntando com outras pessoas como Eduardo do Blog, que coloca Petrópolis acima de tudo, não está preocupado com a disputa nacional de partido A, partido B, de esquerda e direita, de vermelho e amarelo, está preocupado com o futuro dos nossos filhos, porque assim como eu, é pai de duas pessoas, é casado, foi um vereador importante e se posicionou agora, não do lado do Yuri, que é da esquerda, mas do lado daqueles que estão combatendo o sistema em Petrópolis. O Ingo Rames é o candidato da situação, o Ingo Rames é o candidato do acordo, o Ingo Rames é o candidato que não pisa na comunidade, o Ingo Rames é o candidato do Bernardo Rossi e do Cláudio Castro. Só que é o seguinte, eu não sou melhor do que ninguém, eu não estou aqui numa postura de que você é o herói da cidade, apesar de ter feito muito meme, muita brincadeira, para mostrar que a nossa campanha é alegre e propositiva.
Mas eu digo para vocês, eu sou um filho de Petrópolis, uma pessoa que ama essa cidade, uma pessoa que vai criar os seus filhos ali e uma pessoa que vai defender a todo custo, junto de gente como Eduardo Blog, para não deixar que essa quadrilha tome conta da cidade de Petrópolis. O petropolitano não quer o retorno da turma do Bernardo Rossi e desse bando de gente que ele traz com ele. O petropolitano quer uma mudança de verdade. E eu vou andar de novo, toda a cidade. Eu vou olhar no olho de todas as pessoas para provar que eu não sou aquilo que estão dizendo que eu sou. Para provar de novo, como o povo já provou, que confia no meu trabalho. Não à toa fui duas vezes o mais votado como vereador e deputado e agora estou no segundo turno vencendo a máquina do prefeito. E aviso a vocês, eu, o Blog, o Novaes, o Leandro Sampaio, a minha chapa de vereadores e vereadoras, a turma toda que está vindo me apoiar no 50... A turma toda que está vindo me apoiar nessa candidatura, nós vamos provar para vocês que nós não vamos desistir de Petrópolis e a mudança, a esperança vai vencer de verdade. Eu não queria, meu companheiro, usar esse espaço aqui de forma eleitoral. Peço desculpa por ter dado uma escorregada aqui, que a gente está nessa luta das ruas e fica muito emocionado com o que está vivendo. Mas é muito importante falar para o povo petropolitano que me colocou aqui que por mais uma vez eu vou ter a coragem necessária, por mais uma vez eu vou ter a responsabilidade necessária, que por mais uma vez, mesmo não sendo fácil, eu vou enfrentar os poderosos e vou mostrar que Petrópolis está acima de tudo e que Petrópolis merece uma mudança de verdade. Para que meu povo pare de morrer na tragédia, para que meu povo pare de morrer na fila da saúde, para que as mães possam trabalhar tendo filho na creche com qualidade, para que os servidores tenham condições de entregar esse serviço público para a população, para que os rodoviários possam estar no transporte público ali de uma maneira digna, sem as perseguições que estão sofrendo, para que a nossa cidade possa ser grande de novo e reconhecida, não só no Brasil, mas no mundo, por suas belezas, por sua segurança, por seu povo trabalhador e feliz e por um governo que de verdade vai cuidar da população. Petrópolis, estou com vocês e eu sei que vocês estão comigo. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado Yuri. Não tendo mais nenhum orador escrito e não tendo nada na mesa para tratar, dou como encerrada a presente sessão.